Salve, galerinha, aqui quem tá falando com vocês é o Japinha. Galerinha, saiu mais uns robôs desse aqui, galera, são mais 6. Aquela hora eu lancei 4 e agora tem mais 6, beleza? É esse aqui, vou tentar pegar, beleza? Tá na conta, tem esse outro aqui. Eles são cinza, galera, mas tem a barriga diferente, tá vendo? A barriga dele é diferente aqui, ó, no meio, tá vendo? Tem esse outro verde, esse aqui já não consigo pegar, o Roblox só deixa pegar 2 por minuto, beleza? Aí vou estar deixando o link desses aí, ó, tá vendo? 4, esse aqui, ó, 5 com esse, 6 com esse. Galera, o que muda nele são a barriga aqui e o olho, beleza? Galera, eu vou estar deixando o link desses itens aí na descrição do vídeo e no comentário fixado. Valeu, galera, quem gostou do vídeo, galerinha, deixa o like, se inscreve no canal. Valeu, pessoal, até a próxima. Fui, adiós e tchau!